Oi, meninas, tudo bom? Tô aqui, gente. Esse lugar, eu acredito, vocês podem comentar aí embaixo. Eu acredito que é a melhor iluminação que eu tô tendo agora. É neste local aqui. Eu acredito, tirando. Olha, gente, eu tô toda no paetê, minha filha. Tô toda trabalhada no paetê pra vocês. Porque eu vou falar de cheiro. E cheiro é uma coisa que eu amo. Vocês não têm noção como eu gosto de perfume. Eu sou a louca do perfume. Quando eu tenho eles, eu quero comprar pequeno, médio, grande. Eu sou a louca do perfume. Se eu tenho uma amiga que o nome dela é Sheila. Ela fala: Bianca, meu Deus do céu, você tem todos. É tipo assim, eu tenho um perfume bem cheiroso que eu já uso há 20 anos, 21 anos precisamente, que é o Angel. Eu tenho pequeno, médio, grande. Eu acabei dando assim também, que eu fico comprando parecendo uma doida. Aí dava um presente. Vai usar Angel. Mas hoje eu vim. Sabe por que eu coloquei essa roupa assim, gente? Porque eu vim falar de. Eu não sei o nome exatamente da designer, mas eu sei que essa loja e esse perfume é uma loja de Beverly Hills. É uma loja assim, super. As artistas usam. E a característica de cada um perfume que eu vou falar pra vocês aqui é. Ele é doce, o cheiro dele. Eu não sou especialista em perfume, tá, gente? Eu não sou. Certo? Olha, eu vou te mostrar a minha coleção dos Juicy Couture. Gente, olha que lindeza. Gente, olha essa minha roupa, não combinou. Olha só com esses frascos belíssimos, porque começa por aí, o design deles assim é inesquecível. São lindos. Eu sou assim super apaixonada e eu até compro pelos boros, porque tudo no meu quarto tem muito cristal. Eu gosto dessa arrumação do cristal. Eu acho que dá uma sofisticação então no babado, né? Então eu compro também por causa do frasco e o cheiro é maravilhoso, né? E as designs estão, ó, de parabéns. Então, o que é que eu quero falar com você? Esse é o Juicy Couture, tá? Esse é um dos primeiros. Não é o tradicional, não. Não é o Juicy Couture. É Viva La Juicy, na verdade, o nome dele, tá vendo? É o Viva La Juicy. Eu sei que muita gente já conhece. Olha o lacinho dele. Olha só que design lindo, tá vendo, gente? Olha só. Aqui a tampinha dele, que é em cristal, que quando ele acaba, ele é tão maravilhoso que eu não consigo, sinceramente, gente, eu não consigo jogar assim. Não tem todos aqui, mas eu já acabei três frascos. Minhas amigas sentem em mim e compram. Nossa, que delícia, Bianca, esse perfume e tal. Então, é o Viva La Juicy com essa lindeza. Gente, dá até pra fazer um brinco. Olha o brinco de Viva La Juicy. Você sabe que Bianca gosta, né? Gosta de mostrar assim, de fazer de brinco. Você já tá acostumado comigo, né? Ah, tão bom ter vocês comigo, sabe? Você não tem noção. Olha só. Então, é o mesmo perfume, só que esse é o pequeno, tá, gente? Esse é o de 1,7, que é 50 ml. E esse aqui é 3,4, que é 100 ml. Esse daqui que tá na minha mão, ele é 96 dólares com táxi, vai ficar cento e pouquinho. Esse aqui eu não me recordo quanto seja, porque eu já tenho ele há algum tempo. E tipo assim, e deixei pra falar só do juice, porque perfume é um assunto muito interessante, né? Eu não sei assim as contas, porque tem as notas, né? Eu não estudei as notas, eu não sou especialista, só quero falar que é um perfume doce e bom e tem um design maravilhoso. Eu tô toda no paetê pra mostrar pra vocês. Ô, negócio fácil, né? Mas eu não sei as notas, mas eu creio que ele deve ter vanila, por ele ser um perfume assim extremamente doce. Ele é um perfume extremamente doce, delicioso. Todo mundo dá cumprimento. Meu Deus, que perfume é esse? Que perfume bárbaro. O perfume é bom, é muito bom mesmo. Então ele tem edições, tá? E eu compro as especiais edições que é pra collection mesmo, né? Quando já tem o Júnior, que trabalha na Macy's, o gerente de lá já falou: olha, aí tá, já me mostra. Esse aqui é uma edição ilimitada, mas esse é o perfume do Viva La Juicy, mas esse aqui é o perfume mesmo, né? Porque ali é o de toilette. Esse é o perfume mesmo, gente. Isso aqui é assim, tudo de bom e mais um pouco. Não tem explicação para falar dessas belezuras, para falar desse perfume. Ele é super maravilhoso. Então, essa é a edição do perfume mesmo. Ó, vocês que estão vindo viajar, né, que querem comprar. Essa é a edição do Viva La Juicy. Só que ele é o parfum. Parfum é o perfume, tá bom, gente? E vai no mesmo segmento da nota do outro, que eu acredito que seja vanilla, essas coisas assim, bem doce. Não tem nada de rosa, não. É assim, o Viva
Dessa forma. Esse foi um lançamento, gente. Ele tá pretinho, mais discreto, mas ele não sai, assim, da imponência, né? De um rosa. Ele é extremamente imponente. As embalagens são lindas, você não consegue jogar fora. É uma coisa de louco. Olha só que imponência, meu Deus. Ah, e ele, assim, ele é um pouco mais clássico, eu não sei. Esse é Viva La Juicy. Esse é o Viva La Juicy Noir. Tá vendo, gente? Esse é o Viva La Juicy Noir. Ele ainda tem no mercado, né? Que ele foi do ano passado. Esse Viva La Juicy Noir. Eu penso que eu tive ele em dezembro, tá? Esse é o Noir. Ele dá pra você também usar assim mais à noite, mais arrumadinho, né? Ele é um pouco diferente do Viva La Juicy normal. Do Eau de Toilette e do Parfum. Então, esse... Ai. Gente, caiu o último, mas não tem que cair, né? Se não cair, não é Bianca. Tomara que não tenha quebrado, né? Porque ele é muito pesado. Então, essa é outra edição, que quando eles fazem essas edições especiais, que tem essa caixa aqui especial, ele é assim, ele foi assim, como se fosse assim, 200 dólares, porque ele é uma edição especial, mas eu acho que eu comprei por 100 dólares, porque eu trabalho na loja, e o Júnior me falou assim, Bianca, tem um perfume aí, que é quase 500 ou 499, que tem um na loja, que é cento e pouquinho, aí eu fui e comprei. Foi o Júnior, que ele é especialista, olha como ele é branco, olha como ele é lindo, ele é lindo, e ele tem um cheiro assim, ai, gente, é muito bom. É muito bom. Que perfeição. Então, agora, gente, eu vou abaixar, porque vocês viram que o negócio caiu da bandeja. O negócio caiu da bandeja, e foi o último agora, que acabou de sair, que eu vou pegar aqui, viu, gente? Ai, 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 ai. Caiu tudo, gente, caiu. Mas, oh, meu Deus do céu, deixa eu ver. Depois eu vou ter que achar a bolinha na loja. Tá bom, gente? Então, esse é o Viva... Deixa eu mostrar a primeira embalagem, que eu até perdi a noção que o meu caiu. Olha só, esse é o mais novo, acabou de lançar, não tem nenhum mês, certo? Olha que gracinha, porque ele é dourado. Gente, tá de nota mil essas designs. Nunca vi coisa mais perfeita, mais linda, mais maravilhosa, mais tudo, entendeu? E esse é o Viva La Juicy Gold Couture. Gente, eu adoro dourado. Eu finalizei com esse porque eu tô toda no dourado. Dá pra fazer um colar, ó, gente. Olha, gente, Viva La Juicy Gold. Ai, como é que eu não ia ter, depois de você ter todos, você não ia ter o gold? Me fale, não tem como. Não tem como não ter o gold. Então, gente, essas são as belezuras do Viva La Juicy Couture, entendeu? Essas são as edições limitadas. É um perfume pra quem gosta, como é que eu vou dizer pra vocês, de perfume sweet, de perfume doce. Eu acho que eu sou bem apimentada. E eu amo perfume enjoado. Eu não sei se vocês são assim, porque as pessoas uns gostam de seco, cítrico, mas eu sou assim, apaixonada por perfumes assim, bem doce mesmo. Amo, amo, amo. Acho que a vida é doce, a vida é bela, vamos usar os doces e tal. E, gente, é um prazer enorme estar com vocês de novo. Eu espero que vocês tenham, que vocês, como é que eu te digo? Enjoy, assim, eu mostrando os perfumes pra vocês. Aqui é pra vocês conhecerem mais um pouquinho das fragrâncias. E, né, e cada dia o canal é esse. O canal é dividir o que eu tenho, assim, com vocês. Comprar. E tudo que eu compro é necessário, com coisas que eu uso, tá? E demonstrar pra vocês ficarem inteirados, ficarem sabendo, né? Faço votos que façam viagens, né? Aproveita, vem aí em Boston, me dá um oi lá na Macy's. E é um prazer enorme ter vocês, eu amo vocês. E um beijo, até o próximo vídeo. E eu vou procurar a tampa do perfume que caiu, que esse é o mais novo, gente. Tem um mês de lançado. Um beijo, Deus abençoe e até o próximo vídeo.